Estamos de volta com o programa da comunidade. Você que tem do outro lado, presta atenção nessa dica que eu tenho pra você. Vamos falar agora de uma linha que está revolucionando o mercado de cosméticos em Manaus e em todo o estado do Amazonas, H2O. Os produtos da H2O têm um diferencial, porque além da qualidade, eles têm um preço super baixo, minha gente. A linha da H2O já está presente em diversas drogarias, supermercados e lojas de cosméticos em todo o estado do Amazonas. Eu disse em todo o estado do Amazonas, com uma linha completa de produtos. Você encontra shampoo, condicionador, esse aqui é um shampoo de ceramidas, delicioso cheiro, viu? Creme de pentear, creme de tratamento, desodorante, hidratante, repelente, entre outros. H2O você encontra em Manaus, na distribuidora Talian Cosméticos. E você, comerciante, que ainda não tem esses produtos aí no seu estabelecimento, liga para Talian, 3856365, produtos de qualidade que não agridem o meio ambiente. Olha só que inovação. H2O Evolution é pra você. 12 horas e 16 minutos. Você que tá... Desculpa, Carlinhos. Você que tá do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica ligado e se liga na ronda policial do programa, que a gente começa agora esse bloco trazendo informações de polícia. O suspeito de ter mandado matar ou de ter matado, ter envolvimento na morte da técnica de enfermagem Corina Maria, que foi tirada de dentro de casa, na frente do filho, na frente do marido, lá no Santa Etelvina, e encontrada morta no Tarumã, é preso pela polícia, foi preso pela polícia. E quem traz os detalhes pra gente aqui na tela é o Bruno Fonseca. Bruno? Olá, Márcia. Olha só, Alessandro Leal de Lima, de 30 anos, ele foi preso aqui pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Ele é acusado de ser aí o mandante do crime da técnica de enfermagem Corina, que foi assassinada no dia 31. Ela foi torturada, sequestrada, torturada e assassinada. O motivo do crime, segundo a polícia, seria um desentendimento do Alessandro com o filho da Corina. A gente vai conversar logo com o Alessandro aqui. Alessandro, qual seria o motivo desse desentendimento? O motivo foi briga de bebida mesmo. Não foi nada sério ao ponto que eu chegasse de mandar fazer isso com a mãe dele, não. Então você não tem participação nenhuma? Você... Eu sou inocente. Eu olho na câmera e sou inocente. A minha vida está sendo destruída por causa dessa acusação. Esse rapaz estava sendo acusado há muito tempo. Porque... Acusado de quê? Acusado, não, ameaçado. Ameaçado, entendeu? De morte há muito tempo, entendeu? Por quê, tu sabe? Pelo tráfico, ele mexe com o tráfico também. E só pode ser por causa disso, eu não sei te dizer. Também é ligado ao tráfico? Não sou, não. Não é ligação com o tráfico, não. Eu sou trabalhador, entendeu? Então, essa briga eu tive realmente com ele, mas eu não tive participação nenhuma na morte dessa mulher, nenhuma. Entendeu? Porque eu também tenho mãe, entendeu? E depois Deus é minha. Eram amigos, tu e o filho dela? Apenas conhecido, entendeu? Apenas conhecido. A acusação tá que você seria... Porque vocês tiveram uma briga, ele te deixou muito ferido. Não foi nem tanto assim, não. Foi apenas um murro no meu nariz que quebrou aqui, ó. Aqui, assim, não foi coisa tão grave a ponto de eu mandar matar a mãe do cara. Jamais isso, jamais. Então você nega? Eu sou inocente, completamente inocente. A minha vida tá sendo destruída por causa dessa acusação, entendeu? Porque tirar a vida de uma mãe, né? Exatamente, eu tenho mãe também, entendeu? O primeiro lugar é Deus na minha vida, segundo é minha mãe. Eu jamais faria isso, jamais, jamais. Certo. Então, Alessandro, a gente vai conversar com o delegado aqui da Especializada em Homicídio e Sequestro, doutor Juan Valério. Doutor, eu queria que o senhor explicasse pra gente como é que vocês conseguiram chegar até aí. Ele é realmente o mandante do crime? Sim, ele é mandante do crime, inclusive no dia do fato dessa briga, ele juntamente com seu primo Renner e mais uma pessoa, inclusive no próprio carro dele, já tentaram sequestrar a dona Corina. Nós temos diversas pessoas que relatam isso, foram ouvidas, isso tudo oficializado. No entanto, como tinham vários populares, as pessoas saíram de sua casa, então ele saiu disparada e ele aí desistiu já dessa captura inicial. Desde esse dia, ele começa a se esconder já na casa de um familiar, da mãe dele, já em outro bairro. E a partir desse momento, ele já procura criar um álibi. Né? Como você vê, ele fala que o carro dele estava lá, que tem filmagens, ou seja... No entanto, como já tínhamos elementos suficientes, já somente com esses indícios, foi decretada a prisão temporária tanto dele quanto do seu primo Renner. Relato aqui também que os familiares dele foram até a casa da dona Corina, né, para saber o paradeiro do filho dela, que tinha agredido o Alessandro. Bem como a dona Corina foi até a casa dos familiares dele para tentar resolver a situação de forma pacífica, e lá ela já foi ameaçada
pelo Renner, que é primo dele, bem como falando que o seu filho seria morto, que ela iria chorar no caixão do filho dela. Isso, pessoas foram vidas, né? Tem testemunhas nos autos que relatam toda essa situação. Temos também, no dia seguinte, imagens do primo dele, Renner, já rondando a casa da dona Corina. E aí, no dia 30 para dia 31, por volta de 2 da manhã, duas pessoas encapuzadas entram na casa dela. Vale relatar o seguinte, que nesse horário de 2 horas da manhã, há uma ligação do Renner para familiares do Alessandro. Né? E o Renner não morava em Santa Teovina, então estava ali na localidade próxima à casa da dona Corina, já havia uma ligação. No horário provável da execução, entre 11 e meio-dia, que foi no Tarumã, há uma ligação também do Renner para o Alessandro. E após o fato, também é uma ligação muito longa entre eles também, que acaba pondo os dois aí, o Renner, na cena do crime, e o Alessandro também, da localidade onde ele estava, inclusive do seu próprio celular. Ele não contava com essas provas, né? A prisão foi efetuada dia 5, então durante todo esse período tivemos todo o cuidado de coletar todas as provas de inteligência, né? Porque já tínhamos todos os indícios, mas agora ficou provado de forma cabal e técnica, né? O envolvimento dele. Tanto que quando ele é questionado no seu interrogatório, sempre nós rebatimos com nossas provas. E ele sempre falava, né? Ele nega o crime, mas também ele admite que temos provas, né? Tanto que ele fala, né? Já que tudo que eu falo vocês têm provas, né? Então aí ele acaba, de certa forma, digamos assim, que assumindo a sua participação. Mas fica esclarecimento para a população. Ele tem todo o direito de se defender, todo momento ele foi acompanhado de advogado, mas nós temos provas técnicas suficientes para afirmar que sim, que ele teve participação, e aí por um motivo banal. Agora fica somente a dúvida do motivo pelo qual ela foi morta, porque na verdade a dona Corina está com diversas marcas que denotam que ocorreram torturas com ela. Então essa tortura aí era para encontrar o seu filho, né, o paradeiro do seu filho, porque ela esconde seu filho a partir desse fato, porque ela soube que ele estava sendo ameaçado. No entanto, aí essa tortura pode ter passado da medida, aí ela pode ter morrido em decorrência da tortura, ou pode ter sido morta também por ter reconhecido um de seus algozes lá no local onde estava sendo torturada. Doutor, então o primo dele, Renner, e mais uma pessoa estão sendo procurados, né? Exatamente, a prisão deles está decretada, prisão temporária. No entanto, já pedimos a conversão em prisão preventiva, tendo em vista todo o arcabouço de provas que já juntamos até o momento, e pedimos apoio da população através do 181 ou do WhatsApp da Delegacia de Homicídios, aí para que possamos encontrar esse outro indivíduo e ele aponte quem estava com ele lá nesse momento da execução. Então, muito obrigado, doutor Juan Valério, titular aqui da Delegacia Especializada em Homicídio e Sequestro. Olha só, o Alessandro foi indiciado por homicídio qualificado. Bruno Fonseca, parou agora. Você que tem do outro lado vendo as imagens, graças a Deus, mais uma prestação de contas. A gente vai para o intervalo e daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, não.